Quer ver se as peças ficar forte, galera? É só fazer isso, ó, aguar. Deixa eu molhar. Vai ter vídeo aí essa semana da nossa rena também no canal, fazendo aí essas partes aí, ó, as orelhas, fazer as gaias dela, as gaiadas. Vai ter vídeo aí, vai ficar top essa bichinha. Aí sempre dá uma aguadinha aqui para ficar bem forte aqui o cimento. Eu não vou pintar hoje, talvez só na segunda. Aí eu vou dar o acabamento. Papai Noel também vai ter vídeo no canal, talvez hoje, fazendo o passo a passo aí da mão e os últimos detalhes aqui da cabeça, fazendo aqui o pé, né? As botas vou fazer também, galera. Fazer o braço que tá faltando. Vou deixar bem dizer finalizado já nesse vídeo aí. Nosso Papai Noel vai ficar top, galera. Tem repintado, hein? Olha só como é que tá ficando aí, ó. Sempre aguando aí, a massa, o cimento vai ficar forte, forte. Fiz aqui com garrafa PET, mas ainda vou fazer o detalhe aí da iluminária. Isso é só para ficar mais ou menos na base aí, ó. Agora fiz um lado de uma bota para ver como é que vai ficar, ó. Vai ficar top de verdade aí, já vi aí, ó. Ó aqui, ó. Fica bacana esse Papai Noel, hein, mano? Tá disponível lá no canal, passo a passo, no meu outro canal. Vou deixar o link abaixo aí. Quem quiser acompanhar, é só entrar no link aí na descrição aí do vídeo. O nosso Papai Noel de cimento aí, ó. E ali é o nosso tamanduá. Show de verdade. A rena tá lá fora, vou finalizar também. Tem que terminar antes do Natal aí. Show de bola. Olha o nosso tamanduá aí, o olho aí. O olho do bichinho aí, ó. Top de verdade, com aquelas bolinhas de gude, né? Poxa, eu chamo de bila lá no Nordeste. Lá no Nordeste não, aqui no Nordeste a gente chama de bila. Aí vou fazer aqui a parte, né? Finalizar tudo, que segunda-feira talvez já. Nossa, de segunda-feira já quero pintar aí, talvez, né? E aqui é o nosso tigre aí, né? Que não deu, não coube aí no carro. É isso aí, galera. Se inscreve no canal. Sim, vai ter a pintura da nossa namoradeira aí. Se inscreve aí no canal e ativa o sininho aí, ó.